Parece nada bem aqui em venda, eu só com dinheiro ainda, né? Aqui de quê? Tá lá naquela conta lá do coisa do Viking, que eu assisti um vídeo. O cara falou que tem um link na descrição lá que tem um negócio que leva pra um coisa do banco que a taxa é baratinho. Não, tava. O vídeo tava salvo no seu perfil lá, só tem um link na descrição. Mas pra coisa, você tem que assistir o vídeo pra pegar o link da descrição. Ixi, agora que eu tô jogando e gravando pro canal. Já parou o vídeo aqui, até eu tô terminando. Com o vídeo tudo doido, eu tô no barco aqui. Eu tô quase terminando, tá?